Eu sei que você recusou a ligação. Você vai se arrepender muito quando finalmente ouvir tudo. Mas tudo bem, aposto que o que você tá fazendo é muito mais importante do que uma última conversa com a sua irmã. Eu acabei com o submundo. Mas se quiser que o submundo continue quieto, vai ter que deixar eles se sentarem à mesa. Você tem muito a reconstruir, mas não faça tudo sozinho. A Nisha pode ajudar. O submundo tem muita gente boa.